Fala, galerinha bonitinha, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Camila Silva. Vamos de mais um reactzinho aqui. Vamos de 7 minutos, videozinho lançado recentemente, há uns 3 dias atrás. Temos aí, tá aí uma série que eu tenho muita vontade de assistir, nunca assisti, The Boys, né? Então vamos aí de Capitão Pátria, O Que Eu Quiser. E vamos que vamos para o nosso reactzinho de hoje. Mas antes, galera, não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, de comentar, de ativar o sininho. Isso ajuda muito no crescimento. Vocês podem se tornar membros e, claro, me ajudar aí a chegar, a bater minha meta de 10 mil inscritos, belezinha? E vamos que vamos. Já vi Tudo tanto que eu meme criei, dessa o show, série. 7 minutos, então toma! Eu já Sete tenho muita minutos a vontade de aprender. assistir, Estamos cara. levando nossos maiores sucessos para todo o Brasil. Tanta Garante seu coisa que eu tenho ingresso, vontade de link assistir, na não dá tempo. descrição. Além da criação, minha concepção foi imaculada como uma profecia. A grandeza destinado gerado como um messias. Pessoas no poder me querem controlado. Eles me querem fraco, calado. Como um deus eu devia ser dourado. Deviam sacrificar os filhos como Abraão e Isaac. Se eu mandasse! Pra você eu sou um santo, pra mim você é um Eu sou muito mais do que só um ser humano. Sei exatamente o que Jesus sentiu. Não cometo erros. O que eu fazer por um bem maior. Com vocês eu não pareço. É óbvio, porra, porque eu sou melhor. Quero ver se você é homem pra falar que eu sou só um produto ruim. O preço dessa sua audácia será sua própria família ruim. Olhe bem pra esse cadáver à luz do luar. Despeça-se do seu amigo. Isso não é mais um pedido, cê vai pular. A cereja do meu bolo caindo no abismo. Perfeito que era América antes desses imigrantes. Abra o cabeça, siga meus Eita, sério? termos. Tu vai tocar nesse assunto, sério? Esse egoísmo imperdoável. É meu presente de aniversário. Inimigos mascarados de amigos. O buraco no seu peito é o desejo por você ter me traído. Um animal imundo pode ser impressionante, apesar de ser só um humano minúsculo. Garotos tentando brincar com a sorte, acham que isso é poder. Nosso destino é lutar até a morte, no fim são de nós que vai sobreviver. Filho, agora que eu te encontrei, você não vai passar o que eu passei. A solidão de ser superior a todos quis a sua volta. Se é tão forte como nós, as coisas quebram. Às vezes essas coisas são as pessoas que amamos. Então não se culpe se por sua culpa sua mãe está morta. Infelizmente é uma pequena parte em mim que ainda é humana. Uma parte suja, patética e enrugada. Sabe o que eu vou fazer? Corta lá fora como se fosse um câncer. Quando forem implorar por suas vidas, não clamem para Deus, porque o único homem no céu sou Caramba. Posso ser sua divindade, amado por todos, me pegue essa fé. Vou destruir cada cidade, um bando de merda que se eu fizer. Vocês não podem fazer nada. Eu posso fazer o que eu sou perfeito, é puro. Acima de todos e acima de tudo. Até meu povo entender que são eles ou a gente. Mas se derrama sangue, não existem inocentes. E traidores da minha raça não vão mais me intimidar. E se desse mundo inteiro quem eu sou de verdade, você mostrar. Sim, eu perderia tudo, mas depois disso eu não teria nada mais pra perder. Primeiro eu derrubo a Casa Branca e o Pentágono. E vocês nem poderiam se defender. Apagaria Nova York da porra do mapa. Só porque seria divertido. Sabe que eu prefiro ser amado, mas tira isso de mim. Não ligo de ser temido. Nossa, bem maquiavélico. Eu sou um Deus vivo. Então me tema e me ame como pais e filhos. Quem foi seu herói na infância? Mas um soldier boy só cumprindo deveres. Mas eu não sou sua decepção nem sua imitação. Eu sou o upgrade que eles ganhem mais poder. Divindade, amado por todos, me pegue essa fé. Vou destruir cada cidade, um bando de merda que se eu fizer. Você não pode.
7 minutos sempre errado, né? Só tenho uma dúvidazinha. Eu vou voltar aqui no início do vídeo, porque tem um momento na música que fala sobre... É uma coisa que ficou muito na dúvida, porque no início não explica exatamente o que ele é, se ele é uma criação, se ele é outra raça. E aí, no meio aqui, no meio pro final, tem uma parte que fala assim, que ah, você também traiu a nossa raça, né? Fala pra uma pequena que aparece, alguma coisa assim. E aí, ficou subentendido que ele é uma outra raça, tipo, super-homem, né? É, mas no começo da música, deixa eu só ver uma coisa aqui, só pra tirar minha dúvida. Só pra eu fazer minha... Tá aqui, não sei o que é criação, né? Além da criação, peraí. Bem no comecinho. Ingresso, link na descrição. Deixa eu só ver se isso. Da criação, minha concepção foi imaculada como uma profecia. A grandeza destinado, gerado como um Messias. Oh, porque ele fala gerado como um Messias, a minha concepção foi imaculada. E aí eu fiquei nessa dúvida, né, se ele tinha sido criado, né, sei lá, de repente ele é algum experimento, não sei do que se trata exatamente a série. Se ele foi algum experimento de fato, né, ou se, enfim, ele é de outra raça e tal. Mas assim, gente, muita coisa, a série me... Eu já vi vários cortes, né, várias frases dele, e é uma coisa que sempre me chama muita atenção, né, porque... É, existe muito essa dicotomia entre o que é bom e o que não é bom. E aí os super-heróis, eles sempre vêm com essa ideia de bondade. Ah, vou salvar o mundo, vou salvar as pessoas, eu sou reconhecidamente como bom e tal. E existem personagens que quebram justamente com isso. Então eu acho muito top quando aparece um personagem que quebra com isso, que meio que coloca em dúvida algumas das nossas concepções, que são concepções moralistas, no fim das contas, né? Então, eu acho, assim, quando eu falei que ele era maquiavélico, né? Que é uma citação da frase, né? Essa coisa do temido, né? Melhor ser temido do que amado. Então, isso realmente remete a muitos aspectos filosóficos mesmo, a muitos aspectos que envolvem essa discussão entre o que é bom e o que não é considerado bom. Então, assim, ele me lembrou algumas coisas que eu já assisti, como aquele filme que tem Watchmen, eu acho que é esse o nome do filme, Watchmen, que é um filme que é relativamente pouco conhecido, porque pelo menos para os meus alunos eles nunca ouviram falar, é um filme de super-herói, mas é um filme que meio que não é um filme de super-herói comum, né, como a gente está acostumado com a Marvel, com a DC, mas ele traz ali uma outra concepção, que é justamente essa coisa, né, de fazer aquilo que é necessário, mas que não é necessariamente certo. Mas enfim, né, então assim, é uma coisa que me chama sempre muita atenção. Tem eu não sei se o Antônio pode me responder isso, mas tem uma animação, se eu não me engano, na Netflix, que é Omni-Man? Eu já assisti alguma coisa dele aqui. Na Prime Video, mas é Omni-Man o nome, ou não? É Invencível. É o Invencível. E aí eu me lembro... É porque a série é do filho do Omni-Man. O Invencível. Ah, tá. Entendi. Ah, tá. Entendi. Mas ambos, tanto The Boys como coisa, são da Prime Video. Ah, então... Eu posso dizer que tem alguma referência? Porque me lembrou muito essa coisa, né, dele, quando ele fala assim... Ah, Não sei, né? Porque tem uma hora na música que ele fala assim... Ah, eu encontrei você, meu filho, né? E aí ele vai falar do filho dele. Ele diz que ele ainda tem alguma coisa que ainda é humana nele, que ele quer cortar isso, né? Então, eu achei muito parecido, apesar de eu nunca ter assistido o Invencível, mas como eu já reagi a alguma coisa aqui no canal, aí acabou me lembrando um pouquinho isso, né? Não sei se tem alguma coisa a ver, mas eu achei bem parecido pelas coisas que, enfim, a minha memória de frango me permite lembrar. Mas, enfim, gente, música top, história top, sou muito curiosa em relação ao The Boys, tenho muita vontade de assistir, ainda não parei pra assistir. Mas a música não tem o que falar, porque é 7 minutos, né, gente? Então, sempre top. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, de comentar e de se inscrever. Beijinho pra vocês e até o nosso próximo vídeo.
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.